Aleluia. Receba, Senhor. Receba com ações de graças nosso louvor, nossa adoração, nossa gratidão. Receba com ações de graças nossas vidas como ofertas vivas no teu altar, por meio de Cristo Jesus, teu Filho, pelo qual nos resgataste para ti mesmo em amor. Receba, Senhor. E por favor, nos presentei com a tua palavra nesta preciosa manhã, no nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Toma o seu lugar, irmão, por favor. Da parte de Jesus, graça e paz à igreja. Amém. Amém, graça e paz. Antes de ler a palavra, eu quero fazer duas considerações. A primeira, dizer aos irmãos que estamos chegando aos 40 dias de oração e jejum. Dia 23, cai que dia? Me ajuda aí, por favor. Terça-feira? Terça-feira. Então, terça-feira, irmão, começaremos nossa jornada de 40 dias de oração e de jejum. À noite, vamos falar melhor sobre isso. Eu quero fazer um pedido aos irmãos. Um pedido assim. Ele não é pessoal porque envolve o reino, então não é pessoal. Mas eu preciso muito da sua oração. Na semana passada, retrasada, entregamos nossa responsabilidade como presidente da Associação Batista da Planície. Mas aprovo o Senhor e os nossos pastores aqui da nossa cidade, nossa associação, entenderam no Senhor que eu fosse o novo presidente da ordem. Então eu tenho essa responsabilidade de, durante 2 anos, com a diretoria, presidir a ordem dos pastores aqui de nossa subsecção Planície e Campos. Eu careço muito das orações dos irmãos, ore muito por mim. É uma responsabilidade que está sobre os nossos ombros, até porque o sarrafo do pastor Max está muito alto. Não é, pastor Leonardo? O sarrafo do pastor Max está muito alto. O pastor Max fez um excelente ministério à frente da ordem, com a diretoria. Os pastores estão vivendo um tempo precioso de unidade e agora está sob nossa responsabilidade. E na semana passada, na Convenção Batista Fluminense, na reunião da ordem do Estado, também foi colocada a responsabilidade de participar da diretoria da Ordem do Estado como um dos secretários. Então estou, assim, carecendo das suas orações. Repito, não é um pedido pessoal que envolve o reino de Deus, então não é pedido pessoal. Mas eu peço muito a você que interceda por nós diante de responsabilidades que temos no reino de Deus. Abra sua Bíblia, por favor, na segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 11. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 11. Eu vou ler apenas o versículo 4. Eu vou pedir para você não fechar sua Bíblia. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 11, versículo 4. Assim diz as Sagradas Escrituras, a palavra de Deus: porque se alguém for pregar-vos outro Jesus que nós não temos pregado, ou se recebeis outro Espírito que não recebeste, ou outro Evangelho que não abraçastes, com razão o sofrereis. Somente esse versículo. Eu quero vos falar nesta manhã de ceia
do Senhor. Baseado nesta parte da palavra de Deus, uma das cartas do apóstolo Paulo, escrita aos crentes em Corinto, sobre o tema credenciais de quem vive o evangelho de verdade. Credenciais de quem vive o evangelho de verdade. Por acaso, eu estou em minhas mãos aqui, a minha credencial da associação estava na minha Bíblia. No acaso, não existe acaso, né? Perdão, por favor. A minha credencial, ela ficou aqui na minha Bíblia. E o que é uma credencial? Credencial é um documento utilizado individualmente que permite acesso, que permite a liberação de locais específicos, que permite a pessoa representar-se diante de alguma coisa ou de alguém. Isso é uma credencial. Então eu quero usar, não da credencial documento, mas a ideia de uma credencial, de credenciais espirituais, para falar à Igreja de Cristo nesta manhã preciosa. Falar a uma igreja que, creio eu, vive o evangelho de verdade. Paulo escreve duas cartas à Igreja de Corinto, você sabe bem. São cartas exortativas. A primeira carta, ela é dirigida mais ao povo. Esta primeira carta, ela tem origem basicamente numa fonte principal. Não é apenas essa, mas essa é a principal. Uma mulher chamada Chloe ou Cloer, discípula de Paulo, alguém que se converte quando Paulo prega o evangelho em Corinto, uma adoradora da deusa Artemis. Alguns analistas do Novo Testamento vão dizer que Cloé foi prostituta da deusa Artemis. Essa mulher se converte e se torna uma discípula fiel de Cristo, de Paulo. Nós podemos adjetivar Cloé como alguém zelosa para com a casa, ou melhor, para com a causa, para com a igreja. Na ausência física de Paulo, começa a surgir problemas na igreja de Corinto. E qual igreja não tem problemas? E o que que Cloé faz? Ela escreve a Paulo, e ela relata a Paulo os problemas que estão acontecendo em Corinto. Veja bem que Cloé não é alguém que está falando algo equivocado ou errado. Para ser mais específico, Cloé não é uma fofoqueira. Cloé é uma zelosa. Ela está apontando para Paulo os problemas existentes em Corinto, ou na igreja em Corinto. Essa não é a única fonte, mas talvez seja uma das principais, ou se não a principal fonte. Feito isso, Paulo escreve à igreja em Corinto para corrigir os problemas existentes. O primeiro deles, a divisão. E por aí vai. Mas Paulo também escreve a segunda carta, e essa é a carta que nós acabamos de ler, um dos versículos. Esta carta, ela é endereçada mais à liderança da igreja. Existiram, ou aconteceu, de que alguns líderes na igreja de Corinto foram contra o apostolado de Paulo. Eles não reconheceram que Paulo tinha credencial de apóstolo. Eles não reconheceram que Paulo era alguém de fato chamado por Jesus para ser apóstolo. Falaram mal de Paulo. Parte desse grupo pede perdão a Paulo. Parte desse grupo
continuou na região de conflito. Para ser mais específico, parte do grupo continuou criticando e não reconhecendo Paulo como sendo apóstolo. Esse grupo que não reconheceu o ministério apostólico ou a credencial de Paulo como apóstolo, acusava Paulo de ser um homem pobre, sem capacidade. O que faz o apóstolo escrever esta carta, mais especificamente as últimas palavras ou os últimos capítulos dos quais vamos observar nesta manhã, repito, manhã preciosa de ceia do Senhor. Então, meus irmãos, por alguns minutos, peço a sua atenção, por favor, não converse, não deixe ninguém conversar com você, ouça o que o Espírito vai te falar, que eu quero dividir com você nesta manhã o que Paulo se utiliza para defender o Evangelho e o seu ministério, e para se utilizar da sua defesa, ou a defesa do Evangelho, defesa do seu ministério, ele vai usar credenciais espirituais. E essas credenciais que estão no texto, eu quero dividi-las com você nesta manhã, e depois a gente ceia num tempo de comunhão, lembrando do que Cristo fez por nós. Posso ouvir um amém? Vamos lá? Essa é a primeira credencial. Quem vive o Evangelho de verdade não precisa provar nada a ninguém. As provas e lutas por causa do Evangelho fala por si. Eu vou repetir e vou falar de novo com calma. Essa é a primeira credencial de quem vive o Evangelho de verdade. E eu creio que eu esteja falando por Cristo, em nome de Cristo, a crente que vive o Evangelho de verdade. Vou repetir. Quem vive o Evangelho de verdade não precisa provar nada a ninguém. As provas e lutas por causa do Evangelho falam. Olha para o versículo 16, por favor, do capítulo 11. Eu vou pular muitos versículos. Na verdade, é do 16 ao 33, eu não vou ler tudo, evidentemente que não. Mas olha comigo o que diz o versículo 16 do capítulo 11. Outra vez vos digo, ninguém me julgue insensato, ou então recebei-me como insensato, para que também me glorie um pouco. O que digo, não digo segundo o Senhor, mas como por loucura nesta confiança de gloriar-me. Repare que Paulo está dando uma palavra pessoal, ele está falando em primeira pessoa. Aí eu vou pular alguns versículos. Eu quero entrar aqui nessa credencial chamada prova. Essa é a primeira credencial. É a credencial da prova. Vá comigo, por favor, para o versículo 24. Recebi dos judeus 5 quarentenas de açoites menos um. 3 vezes fui açoitado com varas. 1 vez fui apedrejado. 3 vezes sofri naufrágio. 1 noite e 1 dia passei no abismo. Em viagem, muitas vezes. Em perigos de rios. Em perigos de salteadores. Em perigo de minha nação, em perigo dos gentios, em perigo na cidade, em perigos no deserto, em perigos no mar, em perigo entre os falsos irmãos, em trabalho e fadiga, em vigília muitas vezes, em fome e sede, em jejum muitas vezes, em frio e nudez. Eu vou parar aqui. O que, que Paulo está dizendo aqui para nós? Que está dizendo parte da igreja de Corinto, aos líderes de Corinto, que iam contra o seu apostolado e o seu ministério. Paulo está dizendo o seguinte: vocês me consideram como tolo e insensato. Eu me coloco na condição de alguém que não é tolo e insensato.
Mas eu apresento para vocês uma credencial que vocês não têm. Qual a credencial? Por causa desse evangelho, eu fui provado muitas vezes. Por causa desse evangelho, eu paguei o preço. Por causa desse evangelho, eu criei cicatrizes. E lá os gatas, ele vai dizer, eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. Por causa desse evangelho, eu paguei preço caríssimo. Destaco duas. Ele diz, 3 vezes fui açoitado com varas. Isso fala do castigo romano. E ele diz, 5 vezes recebi quarentena de açoite menos um. Isso fala do castigo judeu. Então ele foi açoitado pelos romanos e foi açoitado pelos judeus. Ele foi açoitado pelos de fora e pelos de dentro. Muitas vezes, meus irmãos, nós queremos fugir dessa realidade. Não tem como, se você de fato é um servo de Cristo, um discípulo de Cristo, não tem como. Muitas vezes você vai ter que ser provado, e você vai ser provado pelos que são de fora e pelos que são de dentro. Quando a gente lê essa passagem, esse texto, numa leitura superficial, a gente acha que é uma autocomiseração. Paulo está sendo autocomiserável. Mas não é autocomiseração. É prova. Porque uma pessoa autocomiserável, ou com autocomiseração, o que ela faz? Ela coloca à frente da sua autocomiseração o que ele fez, o que ela faz. Para que a pessoa venha ter pena do seu sofrimento. Para que a pessoa possa olhar para quem está sendo autocomiserável e olhe com olhares de quem ele não é digno de estar sofrendo o que está padecendo ou está vivendo. Paulo não é autocomiserável. Paulo está aqui colocando uma lista de autocomiseração. Não, são experiências de sofrimento por causa de Cristo e por causa do evangelho. Um homem advogado em Chicago, creio que do século XIX, esse homem chamava-se Spafford, eu acho que a pronúncia é essa. Um advogado rico. Ele teve 5 filhos. Um menino e 4 meninas. Ele perde o seu filho com doença, seu único filho homem. A sua esposa pega um navio e vai para Londres. O navio passa por um naufrágio. Ele então recebe um telegrama da sua esposa. E a sua esposa no telegrama diz: sofremos um naufrágio, perdemos nossas filhas, só eu fiquei. Esse homem faz da sua dor, da sua prova, um hino que tem a seguinte letra: se paz a mais doce me deres gozar, se dor a mais forte sofrer, ó seja onde for, tu me fazes saber que feliz com Jesus sempre sou. Sou feliz com Jesus. Sou feliz com Jesus, meu Senhor. Você entendeu? Que tipo de evangelho você vive? Alguém pregou a você, ou pregou para você um evangelho de mar de rosas? Quem pregou para você um evangelho de mar de rosas, desculpe, te enganou. Quem vive o evangelho de verdade apresenta ou tem essa credencial: em algum momento da minha vida eu vou passar pela prova por causa do evangelho, e eu vou passar pela prova dizendo: sou feliz com Jesus, sou feliz com Jesus, meu Senhor. Igreja Batista em Jardim Carioca, quais são as suas vitórias? Porque eu disse que não são de Paulo lista de autocomiseração. Quando Paulo diz, eu recebi açoites, isso não é lista de autocomiseração. Então o que é, pastor? São medalhas e troféus de quem vive o evangelho. Pastor, o senhor está dizendo que as provas e as lutas que nós vivemos por causa de Cristo e por causa do evangelho são medalhas? São medalhas espirituais, são troféus espirituais. E vou te falar, tem muito crente aí sem nenhuma medalha no peito, sem nenhum troféu.
Por quê? Porque não é capaz de pagar o preço por Jesus, pela igreja de Jesus e pelo evangelho de Jesus. Eu espero, meu irmão, que você não seja um autocomiserável. Eu espero que você seja um vitorioso, uma vitoriosa. E vitorioso e vitoriosa não está isento de pagar o preço por Jesus e pelo evangelho de Jesus. Eu espero que você esteja construindo um galardão poderoso nos céus com as suas medalhas e conquistas. E medalhas e conquistas não são aquelas que nós recebemos para colocar em uma estante. São credenciais para a gente apresentar ao mundo. Eu sou feliz com Jesus. Eu pago o preço por Ele. Porque um dia Ele pagou o preço por mim. Posso ouvir um amém? Segunda credencial: quem vive o Evangelho de verdade não falta experiência com Cristo. Vá comigo para o capítulo 12, por favor. Eu vou correr. Capítulo 12. Versículos de 1 a 4. É verdade que não convém gloriar-me, mas passei as visões e revelações do Senhor. Conheço um homem em Cristo que há 14 anos, se no corpo, não sei. Se fora do corpo, não sei. Deus o sabe. Foi arrebatado até o terceiro céu. E sei que o tal homem, se no corpo, se fora do corpo, não sei. Deus o sabe. Foi arrebatado ao paraíso e ouviu palavras inefáveis de que ao homem não é lícito falar. Olha o que a Bíblia está nos apresentando. Olha o que a Bíblia está nos dizendo. Parece uma coisa assim paradoxal. Numa leitura, parece ser paradoxal. Ele está colocando uma lista de sofrimentos por causa do evangelho e de repente ele está falando assim: conheço um homem. E esse homem é ele mesmo, evidentemente. Que foi fora do corpo, não sei. No corpo, não sei. Ele foi levado ao terceiro céu, ao paraíso. Ele teve uma experiência com Jesus. A palavra paraíso provém de um termo persa que significa jardim amuralhado. Quando um rei persa desejava conferir uma honra muito especial a alguém que ele apreciava, o fazia acompanhar em seu jardim, lhe dando o direito de passear com ele. Essa é a ideia de paraíso. Ou seja, o que Paulo quer dizer com foi arrebatado ao paraíso? Ele está dizendo assim: eu, é claro que ele não diz, não coloca o pronome eu, mas é ele. Esse homem teve o privilégio de ser acompanhado pelo Senhor, dono do jardim. Esse homem teve o privilégio de estar com o dono do jardim no seu jardim. Isso fala de intimidade, de relacionamento. Isso é uma credencial que você precisa ter. Que credencial, pastor? Experiência com o dono do jardim. Experiência com o Senhor do jardim. Experiência com o Senhor do terceiro céu. Experiência com o Senhor, dono de todas as coisas. Como que alguém que se diz crente, cristão, não tem esta credencial? Que credencial? Experiência com o Senhor, andar com o Senhor, estar com o Senhor. A Bíblia diz que Enoque andava com Deus e já não era, porque Deus para si o tomou. Deixa eu te perguntar: você tem andado com o Senhor? Você tem andado de mãos dadas com o Senhor? Deus tem te levado a lugares especiais, sobrenaturais? Quais são as suas experiências com o Senhor? Essa credencial você precisa ter na sua vida. Que credencial? Experiências vivas com o Senhor Jesus. Ser amigo de Jesus. E gozar da amizade de Jesus. Ser companheiro de Jesus. Na igreja, uns são mais íntimos de Jesus que os outros. Mas Jesus não tem filhos ou discípulos prediletos. Jesus tem discípulos que Ele responde ao desejo de querer a presença dele, mais ou menos, você entendeu? Jesus não tem discípulos prediletos, mas é claro que aqueles discípulos que querem andar com Jesus, que querem intimidade com Jesus, Jesus vai responder. Eu quero que você diga comigo bem forte: é uma oração. Não é oração, estou dizendo, mas calma aí, é uma oração. Diga assim bem forte: Jesus, eu estou aqui, sou teu discípulo, segura na minha mão.
anda comigo. Nos desertos, nos vales e no jardim. Eu quero ter experiências vivas com o Senhor. Amém, amados? Glória a Deus. Terceira credencial de quem vive o evangelho de verdade. Quem vive o evangelho de verdade, não falta graça para vencer o diabo com as suas acusações e ataques. Versículo 5 do capítulo 12. De um assim me gloriarei eu, mas de mim mesmo não me gloriarei, segundo as minhas fraquezas. Acompanhe comigo, por favor, o raciocínio lógico do texto. Ele fala de provas, ele fala de experiência celestial, e agora ele está falando de ataque do diabo. Continua o texto, versículo 6. Porque se quiser gloriar-me, não serei necio, porque direi a verdade, mas deixo isso para que ninguém cuide de mim, mas de quem em mim vê ou de mim ouve. Agora olha só o versículo 7. E para que não me exaltasse pelas excelências das revelações, eu paro aqui um pouquinho só. Você sabe onde o diabo se tornou o diabo? O diabo se tornou o diabo na presença de Deus. Porque antes não era diabo. Diabo significa adversário. Então, o diabo se torna diabo na presença de Deus. No céu, no paraíso. O que Paulo está dizendo? Para eu não me tornar um diabo, para eu não ser um diabo, ou seja, um adversário do evangelho, porque eu fui adversário do evangelho, eu precisei descer e não me exaltar. Porque assim, irmão, tem muita gente que consegue não ser diabo, mas ser usado por ele. Por quê? Porque não aprendeu o valor de ter que descer. E existe uma diferença muito grande entre ser lançado e descer. O diabo não desceu do céu, ele foi lançado do céu. Crente não é lançado do alto. Crente desce à presença de Deus. Crente se humilha na presença de Deus. Na presença de Deus, crente desce. Por que crente desce? Porque crente precisa aprender o valor da dependência. Olha o que está dizendo o texto. Por causa das excelências das revelações, foi dado o espinho na carne, a saber, um mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de não me exaltar. E esse espinho na carne, ninguém sabe qual é. Alguns dizem que é, Paulo tinha um problema de visão, de olhos, mas não se sabe qual é. Fato é que literalmente o mensageiro de Satanás lhe colocou um espinho na carne e lhe deu bofetadas. Isso é literal. E o que você faz quando você está sendo atacado? Crente, quando está sendo atacado por Satanás ou por enviados dele, e os enviados de Satanás, a maioria das vezes, estão dentro da igreja, não estão fora da igreja. O que você faz quando você é acusado por Satanás? Ou por mensageiro do Satanás? É normal você fazer o quê? Orar. Orar. Porque na maioria das vezes, ou quase sempre, nós só temos um caminho. Nós só temos um caminho. Oração. Só que a gente precisa aprender que nem sempre Jesus responde ao nosso contento. Da nossa maneira. No nosso tempo. Do nosso jeito. E Paulo vai orar para pedir para o Senhor tirar o espinho na carne. E ele faz isso quantas vezes? 3 vezes. E aí vem a resposta de Jesus no versículo 8, que eu quero ler com você. Jesus vai respondendo a Paulo o seguinte: Paulo, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Essa é a credencial de crente. Eu não entendi ainda, pastor. Rapidamente vou te explicar. Paulo tem um espinho na carne. Paulo está sendo acusado por Satanás, por pessoas usadas por Satanás. Como um bom crente, ele vai orar, porque ele quer livrar do sofrimento, ele quer livrar dos ataques do diabo. Como um bom crente, ele vai orar. E aí Jesus vai responder o seguinte: minha graça te basta. O que significa isso? Paulo, minha graça te é suficiente para você depender de mim. Diga comigo, diga bem forte: depender de Jesus é credencial de crente que vive o evangelho de verdade. Amém, irmãos?
Você depende da graça. A graça te é suficiente. A graça te basta. A graça não te falta. A graça não vai te isentar dos ataques do diabo, mas ela te basta. A graça não vai te isentar dos sofrimentos da vida, mas ela te basta. A graça não vai te isentar das pessoas te caluniarem, mas ela te basta. A graça não vai te isentar das doenças, mas ela te basta. A graça não vai te isentar dos sofrimentos da vida, mas ela te basta. A graça te basta. A graça nos basta. E a graça é credencial de crente que vive o evangelho de verdade. Última credencial para a gente terminar. Quem vive o evangelho de verdade é fraco para Cristo, é forte com Ele. De novo, quem vive o evangelho de verdade é fraco para Cristo, é forte com Ele. Olha o que diz o versículo 9, a parte B. De boa vontade, pois me gloriarei das minhas fraquezas, para que em mim habite o poder de Cristo. Pelo que sinto prazeres nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo, porque quando estou fraco com Ele, acréscimo do pregador, então sou forte. Interessante, meus amados irmãos, que Paulo entendeu bem rápido, né? Está pedindo a Jesus para livrar de um espinho, de um sofrimento. Bastou Jesus dizer uma simples palavra, ele entende rápido. Bastou Jesus dizer, aí é redundante porque está escrito, né? A minha graça te basta. Bastou Jesus dizer, a minha graça te basta. E Paulo entendeu rapidamente o que Jesus quis dizer. Por que será que tem crente que Jesus fala o ano inteiro e não aprende? Bastou Jesus dizer assim, Paulo, a minha graça te basta, o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. E Paulo dizendo, entendi, Senhor, eu entendi. Estou entendendo. Eu estou entendendo que esse meu momento de fraqueza é para o Senhor aperfeiçoar o seu poder em mim. Estou entendendo, Senhor. O diabo detesta gente fraca. Você vai entender. Mas eu vou repetir. O diabo detesta gente fraca. Como assim, gente fraca? O diabo detesta gente fraca. Gente fraca não é gente que tem pouca força física, que chora à toa, que tem autocomiseração. Isso não é fraqueza. O que Paulo está dizendo? Gente fraca é gente que se rende. Gente fraca é gente humilde. Gente fraca é gente quebrantada. Gente fraca é gente pacificadora. Gente fraca é que se coloca na condição de humilde diante do outro, porque o outro é soberano, é superior a si mesmo. Isso é a fraqueza. Fraqueza é passar por perseguição por amor a Cristo. Fraqueza é se humilhar por causa de Cristo. Isso é fraqueza. Satanás detesta a gente assim. Satanás gosta de gente soberba, autossuficiente. Satanás gosta de gente que crê em si mesmo ou em si mesma. Gente em fraqueza, ele detesta. Por quê? Porque gente em fraqueza vai entender rapidamente a palavra de Jesus e rapidamente vai se submeter à palavra dele e rapidamente vai viver o que ele fala.